What's up? Vê aí, ó. Chame, chega aí, ó. Thank you.
gente vai perder ponto agora, porque já tinha que estar ali. Fale, Beto. Filma aqui que eu vou ter que filmar Fafá, pô. A mulher quer perder ponto ali. Vou ter que ir lá, filma aqui. Tá. Chega mais pra cá pro cara, a conexão. Filma ali em frente aí, bora lá. Lindo! Pesou! Bonito e gostoso!